Olá, sou Alexandre Silvério, sócio e diretor de investimentos da ZQuest e estou aqui para falar para vocês hoje um pouco sobre os nossos resultados dos nossos fundos em dezembro de 2017, bem como também fazer um apanhado geral do que foi esse ano tanto quanto marcante na história da nossa empresa, a ZQuest. Sem dúvida alguma, 2017 foi um ano de grande crescimento para a nossa empresa, um ano de motivo de muito orgulho, de bons resultados dos nossos fundos, mas eu gostaria de destacar alguns pontos principais da nossa trajetória ao longo do ano passado. Em primeiro lugar, nós conseguimos fazer a incorporação da Azelegan, uma empresa de um longo histórico. Nós incorporamos tanto os fundos quanto a equipe da Azelegan dentro da ZQuest ao longo do ano passado, e os fundos com excelente track record de longo prazo, muito sólidos e consistentes resultados, se incorporaram à nossa prateleira de produto, oferecendo assim para os nossos clientes mais uma oportunidade de diversificação, e foi um motivo também de grande satisfação para nós da Quest no ano passado. Além disso, tivemos o lançamento do AZQuest Azimuth Impacto, primeiro produto com viés de impacto acessível a pequenos investidores no Brasil. Sem dúvida nenhuma, nossa intenção com isso é continuar oferecendo produtos inovadores e sem dúvida nenhuma, para o público em geral, um produto que pode distribuir para uma sociedade menos desigual, uma responsabilidade que nós também acreditamos fazer parte do nosso DNA aqui na ZQuest. Além disso, cabe também destacar o resultado dos nossos fundos. Tivemos um ano de muitas turbulências, tanto na parte política, bem como também em alguns momentos no cenário internacional, e todas as nossas estratégias, arbitragem, renda variável, renda fixa macro e crédito, tiveram em seus fundos com as performances dentro ou acima do desejável, acima dos seus respectivos objetivos de desempenho. Ou seja, mais um motivo de boa comemoração para nós em 2017. E finalmente recebemos no final do ano, com muito orgulho, através da revista Exame, o prêmio de melhor gestor de multimercados do Brasil no ano de 2017, com destaque para o AZQuest Altro, que recebeu pela publicação a classificação de 5 estrelas. Falando um pouco sobre o cenário macro agora, tanto no final do ano, bem como também o cenário prospectivo de 2018, eu gostaria de começar pelo cenário local, destacando que aquele cenário que nós vimos ao longo de 2017, em que houve um processo de desinflação muito grande, que levou e possibilitou o Banco Central a fazer uma queda de taxa de juros bastante elevada, em que nós encerramos o ano de 2017 no nível inédito de 7% de Selic, foi sem dúvida alguma o grande motivador do otimismo que nós tivemos no cenário ao longo de 2017. O número de inflação que foi divulgado de novembro, IPCA de novembro, manteve a nossa perspectiva de que o IPCA fechado de 2017 vai ficar abaixo de 3%, também muito próximo da mínima histórica, e deixa aberta a possibilidade até mesmo de um novo corte de mais 25 basis points pelo Banco Central na próxima reunião, agora em março. Do ponto de vista de atividade, também tivemos a divulgação ao longo do mês de dezembro do IBCBR, o índice de atividade proxy da atividade do Banco Central, que surpreendeu favoravelmente e que consolidou também a nossa visão de retomada econômica que a gente vem comentando já com todos vocês, nossos clientes, há bastante tempo. Mantemos a nossa previsão de que o PIB vai acelerar em 2018, a nossa previsão é de algo próximo a 3%, e acho que, sem dúvida alguma, isso vai ocasionar mais uma continuidade de otimismo para os ativos brasileiros ao longo deste ano de 2018. A maior decepção do mês passado, sem dúvida, foi o adiamento da votação da reforma da Previdência. Apesar do governo ter colocado que isso foi meramente um adiamento para fevereiro e o calendário prospectivo e a tentativa do governo vai ser de colocar essa reforma em fevereiro, sem dúvida, isso era uma possibilidade muito interessante para encerrar o ano, e agora, sendo um ano eleitoral, a probabilidade de aprovação da reforma da Previdência diminuiu na margem. Nós ainda acreditamos aqui na ZQuest que ela não é impossível. O governo Temer tem, ao longo dos últimos anos, surpreendido em algumas aprovações, mas é claro
que o processo de aprovação de reformas no ano eleitoral é mais complicado. Vamos ter que observar o que vai acontecer nas próximas semanas. Em relação ao cenário externo, o mês de dezembro consolidou, como a gente também vem comentando, um cenário favorável para ativos emergentes, para ativos de risco. O Fed, o Banco Central Americano, sancionou uma alta amplamente esperada pelo mercado de 25 basis points na sua reunião, num cenário em que a inflação americana permanece bastante sob controle, na nossa visão, e de alguma forma retira pressões sobre altas muito aceleradas por parte do Fed ao longo de 2018. No apagar das luzes do ano também, o Congresso americano finalizou um pacote tributário bastante importante, uma primeira grande vitória da administração Trump e que deve beneficiar as empresas americanas, o que traz, sem dúvida alguma, principalmente para o mercado acionário nos Estados Unidos, mais uma pernada de otimismo. Em relação a 2018, Brasil, a gente segue com a nossa visão bastante otimista, claro, é um ano eleitoral, teremos que estar muito atentos aos impactos da corrida eleitoral no nosso cenário, mas nós temos uma visão otimista, tanto do ponto de vista de inflação, do ponto de vista de atividade e do ponto de vista de andamento do ciclo eleitoral. Falando um pouco dos resultados dos nossos fundos, o mês de dezembro foi mais um mês favorável para a grande maioria dos nossos fundos. Começando pelos fundos macro, o AsiaQuest Multi terminou o mês com 217% do CDI, o Multimax com 278% do CDI e, o mais importante, o ano, como eu falei, nossos fundos tiveram desempenhos bastante favoráveis. O Multi fechou com 143% do CDI acumulado e o Multimax com 182% do CDI acumulado. Nossos fundos long short também tiveram um mês de dezembro muito favorável, são com destaque para o Quest Total Return, 239% do CDI em dezembro e fechou o ano com 121%. Tanto o Multi quanto o Total Return tiveram, principalmente nas posições mais atreladas ao mercado brasileiro e com grande preponderância no cenário otimista, tanto para juros quanto para setores cíclicos domésticos, no caso de renda variável, as principais destaques de performance e de geração de resultado para esses dois fundos. Finalmente, nossos fundos de crédito tiveram um mês bastante favorável e encerraram o ano com performances, sem dúvida alguma, bastante favoráveis. O LUT terminou o ano com 115% do CDI acumulado no ano, 106% do CDI acumulado no ano e o Altro com 116%. Bom, esse era um vídeo um pouco mais longo para falar um pouco sobre o ano de 2017. Gostaria de agradecer a vocês pela confiança e, como sempre, aguardo em próximos vídeos aqui da AsiaQuest. Muito obrigado.